Salve, salve, rapaziada, tá começando mais um vlog na cidade, tá ligado? Mais um vlog na cidade de Oneira, tá ligado? Ó. O bagulho é louco, tiozão. O bagulho é louco. Ó o cavalo lá no bagulho lá, ó. Ó o cavalo. Vamos acelerar. Tá pulando aí, mano? Ah, rapaz. Hã? Nós moramos no sítio, mano. Olha o tanto de cavalo no bagulho. Aqui o Uno é turbo, o Uno turbo no bagulho. Tem aqui nos meninos mesmo. O bagulho é turbo, o bagulho é turbo, hein? Vamos virar aqui, ó, que subiu umas cavalaiadas ali, apostando um rato, tá ligado? Nós já vai atrás deles no pente já. Tá filmando, mano? Tá filmando o bagulho? Tá filmando o bagulho, não? O bagulho é louco, ó. O não é turbo no bagulho. Ó. Então, rapaziada, o bagulho é louco. Tá gravando mesmo? Não. Certeza? Aí, ó, os povos loucos da cidade aí, ó. Você tá filmando o painel do carro, filma certo, meu cameraman. Então, rapaziada, o bagulho é louco, ó. Olha lá, molequinho lá. O bagulho é louco. Não acelera mesmo no bagulho, tá ligado? Deixa o like aí, vai se inscrevendo no canal aí pra fazer mais vlog aí pra vocês, pode crer? Vai continuar o vlog aí pra cidade aí, tá ligado? Agora nós vai... Ixi, morreu, mano. Morreu no meio da pista o bagulho. Eu não ter carro forte é isso aí mesmo. Carro forte é isso aí, ó. Nós tá aqui na pista aqui, tá ligado? Nós vai sentido agora Cornélio Procópio, cidade dos Carabão, né? Né, Chifronel? Eu estou falando. Rolezinho de Uno pra cidade, hein? Nós vai assustar o povo hoje, hein? Você não vai mexer com o centro, não, né? Não, imagina. Por que você não quer aparecer no centro? Não, o centro da cidade, mano. Tem ninguém lá nessa cidade, não. Filma aí a paisagem aí pro povo ver. E é isso aí que gosta de ver, né? Nossa família reunida. Paisagem? Fazendo umas paisagens aí. Os caras reconheceram que nós é youtuber no bagulho, tá ligado? Dudu002, se inscreve no canal, deixa o like pra fortalecer nós. Ó o carro do cara, perdeu a placa. Ó o carro do cara, velho, novinho, o meu também tá novinho, tá até sem placa. Perdeu a placa agora. Hã? Perdeu a placa. Perdeu a placa? Vamos achar. Nossa, mas o que tá acontecendo aqui, mano? É São Paulo aqui agora no bagulho? São Paulo. Levando a minha mulher pra tomar um sorvete, tá ligado? Sorvete de caju que ela pegou ontem e jogou tudo fora, mano. Gastou 50 conto de sorvete ontem. Vocês não vão fazer isso E não, jogou o bagulho fora, mano. Vocês não vão fazer isso nesse tipo de sorvete. Por quê, mano? Ah, você tá louco, rapaz. Tudo chinelão. Ah, eu aqui também tô de chinelo. Ai, não, vou descer do carro. Tô de unha encravada no bagulho. Você tá louco. Aí a faculdade. Não salve pras novinhas lá, ó. Eu, ó. O carro é turbo, molecada, mas não tem como andar. Tem... Aí, ó, pra você ver, tem carro novo na frente perdendo pro não turbo. Ó, se acelerar o bagulho anda mesmo, tio. O bagulho anda. Vai fazer aí uns vlogs aí. Deixa a inscrição, tá a inscrição lá no like lá. Se inscreve no canal, molecada. Só pra ajudar nós, tá ligado? Pra nós fazer mais vídeo aí pra vocês aí, ó. Eu tô fazendo vídeo aqui trabalhando, vocês não ajudam a gente, não se inscreve no canal, não deixa o like no bagulho. Agora nós vai começar a acelerar mesmo, hein? Na City. Começa a filmar aí, mano. A estrada aí do bagulho. Assombrar o povinho na rua de Oneira. Não só o cano no bagulho. Tá carranho aqui. É volta que aqui todo mundo conhece todo mundo, rapaz. Vamos. Ó. Eu ia falar, seu Edão vai dar sorvete. Ó, o bagulho é louco, tiozão. O bagulho é louco.
Você tomou no nariz. Passei vergonha no bagulho, ó. Ai, olha o quebra-mola, passar de ladinho que o é rebaixadinho. Ih, morreu de novo. Acabou o álcool. Ih, morreu. Tem que ajudar lá e pôr a álcool aí no bagulho pra continuar fazendo vlog. Ó o tiozinho, ó. Ó o bagulho berra, hein? Não é berrante, mas berra, hein? Ó. Ó, o não só o cano do bagulho, ó. O bagulho berra mais que bezerro, tiozão. Só falta morrer de novo. O bagulho berra, vamos acelerar, vamos dar um like aí, ó. Mete o dedo no like aí, ó. Soco no bagulho, tá ligado? Se inscreve no canal pra ajudar nós, mano. O bagulho é louco, né? E vai continuar fazendo vlogs aí. Nós só não foi pra Londrina porque o pneu do Uno tá no arame, mano. No arame. E nós ia lá pra Londrina fazer um vlog pra vocês aí, tá ligado? Mas não esquece de se inscrever no canal e deixar o like que nós vamos fazer a ruaça no bagulho, hein? O bagulho é louco. Se inscreve no canal e deixa o like, ó. Nossa, o bagulho é louco, hein? Já pintou a reserva, né? Nossa, é monstro, o Nero é monstro, molecada. O Nero original turbo no bagulho, 1.5, aspirado, rebaixado, legalizado. Eita. Nossa. Agora aqui no centro tem que andar de boa, tá ligado? Pra não fazer barulho no bagulho, não fazer barulho porque o som tá brabo. Ó. O bagulho é louco. Ó o golfão, ó. Chique o golfão, hein? Nossa, mano. Morreu de novo o bagulho. É que o bagulho é muito forte, tá ligado? Pô, mas você tá com esse celular aí, filma certo, mano. Tá com medo de filmar o bagulho? E aí, vamos? Vai? Então, rapaziada, se inscreve no canal e deixa o like, né? Vai dando um rolê de fundo aí pra vocês verem aí, tá ligado? Puro vlog do bagulho, nós não tem moto mesmo, mas nós vai filmar de Uno. Se fosse pra filmar de moto, eu ia filmar de 1100 no bagulho. O povo fica em choque, não pode ver o Uno chegando. Tem que passar de boa na frente da polícia ali, tio. Não, mas tem problema. Tá bom, então. Tá olha o carro do David, né? Não é, mano? Então, rapaziada, nós tá aqui no centro de Cornélio Procópio, cidadona nossa aí, tá ligado? O prefeito aqui tá arrumando bem a cidade, só faltou colocar uma luz de LED no bagulho. E o povo fica olhando o Ninho, porque o Ninho é brabo mesmo. Andar de boa, porque agora aqui nós tá na área de perigo, nós tá na zona de perigo, né? Vamos se inscrevendo no canal e deixando o like. Ô, lá em cima, lá não vou ficar fixo. Vou subir aqui, ó. Por que não? Tem que andar suave. Agora vai mostrar o Cristo Redentor. Ah, papo. O Cristo Redentor do bagulho. Eita. Área de perigo. Nossa, que sol quente, mano. Falta uma piscina louca hoje, hein? Falta uma piscina louca hoje, hein? Vai aí, meu cameraman, aí toma conta do bagulho aí, porque eu não posso ficar dando lição de moral não, hein? É, quer ver? Eu vou subir assim no Cristo.
Nossa, ontem eu desci esmirilando aqui, mano. Você não tá ligado. Ontem à noite foi o fervo, né, amor? O povo ficava louco na hora que viu não descendo ali, soltando bola de fogo. Nossa moto, Nós vim aqui ontem que dar um rolê, trouxe minha esposa pra chupar um sorvete. Ela gastou R$50 no sorvete e jogou o sorvete fora no lixo. Acredita? Ó, se pisar o bagulho anda mesmo. O bagulho é tenebroso. Não é tenebroso no bagulho, tá ligado? Nós tá aqui no Cristo Redentor. Olha lá, mostra o Cristo lá, mano. Olha que da hora aí a nossa cidade aí. Vem aqui visitar nós aqui, ó. Se inscreve no nosso canal aí que nós vai continuar fazendo vídeo aí pra vocês direto, tá ligado? Olha o povo da quebrada, olha os caras ficando tudo indo. Olha o guiado. Fecha o vidrinho. Que fecha vidro, ó. Tá com medo de se mostrar? E aí? O molecada fica louco na hora que vê o Uno, mano. É, nós tá indo um rolezinho pela City, aí nós vamos descer esmirilando o cacete aqui, ó. Foi só eu que reparei, eu sei para que tava todo mundo olhando. É, porque aqui é nós em brasa. Nós em brasa no bagulho. Nós já colocou 10 reais de álcool só pra dar um rolê no bagulho hoje. Estralando. Morreu. Morreu de novo. Morreu outra vez. Morreu de novo. Vamos de nós de novo. Aí, agora pegou. Puxou o afogador, fatiou. Boa, 06. Um dia eu vi nós não tem rádio, né, tiozão? Nós tem que cantar então, cantar assim, ó. Um dia eu vi uma estrela cadente e fiz um pedido. Quero 1000 inscritos. Preciso de 1000 inscritos pra mim virar o youtuber. 1000 inscritos. Então deixa o like lá e se inscreve no canal pra ajudar o pai aqui, tá ligado? Porque meu cameraman tá com vergonha de se aparecer no bagulho. Eu comprei um look novo pra fazer esse vídeo. Eu tava sem roupa, tava com roupa tudo rasgada, tá ligado? Porque sabe como é que é, né, mano? Nós tem que ir evoluindo aí, ó. Olha, ó, dinheiro do YouTube, ó. Ah, é dinheiro do YouTube. Aí cara, tem 1000 inscritos, só tem 50. Aí você vê shortinho novo, chinelão novo. Nossa. Cabelinho na régua, bigodinho. No pente. Camisetona nova, ó. Tudo do Tudo 10. Patrão. Tudo da loja dos pobres, tudo 10. Comércio ilimitado de Cornélio Procópio, onde você compra suas roupas com bastante variedade e barateagem. Você compra hoje camiseta lá no, como é que chama? Lá nos quiosquinhos da Regional por apenas R$15. Ali, isso mesmo, R$15 você compra hoje lá na Regional. Você tá fazendo coisas do dia? Tô fazendo pra mim ver se eu ganho uma camiseta de brinde, né? Um short, boné da Nike. Short, um boné da Nike. Mizuno. É duro você ser famoso. O povo tudo reconhece você, tá ligado? Um dia eu vi uma estrela cadente e fiz um pedido. Aqui nós fala bagulho de errar mesmo. Ai, que vontade de tomar um Guaraná geladinho, né? Falta ter um din-din. Ó. O bagulho é louco. Se acelerar o bagulho anda, só que daí você não tem freio, tá ligado, né? Olha, calma, pessoal. Vamos escrever um livro. Meu Uno tá bandido. Você se inscreve no canal e deixa o like. Agora nós vamos filmar a rua, tá ligado? Solta a câmera aí pra rua e põe bem do lado do escapamento que eu vou filmar. Aí se cair, sei lá aqui. Não cai não, mano. Ai, nossa. Vai.
já fica olhando a Oneira chegando na bagaça, tá ligado? Agora ela vai dar um rolê ali na praça. Porque lá não tem nada pra fazer em casa. Ixi, nem tá gravando. Ah, não, mano. Você é louco? Nem tá, acho, não. Ah, não, você não é louco? Você não é louco? Não é louco? Vou dar mais um rolê aqui pra cidade aqui. Já vamos encostar ali e pegar um refri pra tomar, porque o bagulho tá calor. Você quer um refrigerante, uma coca geladinha, meu amor? Quer uma coca geladinha? Vem com gelinha, você pega o favor, eu fui pra tomar um copinho. Aí, vamos dar um rolê na quebra. Deixar o povo em choque, hein? O bagulho é louco. O povo fica em choque mesmo com a Oneira no bagulho. Vai, que esse trem tá pulando assim. O bagulho é louco. Nosso estilo de vida é esse. Nós não tem dinheiro pra andar de Ferrari, nem de Lamborghini, nem de Camaro, tá ligado? Então nós andamos de um negro de Milano, ó. Nossa, bonito. Não tem como você pausar aí, mano. E aí, rapaziada, vamos dar um pausa no bagulho.